Galera, esse ventilador aí é o seguinte. É um ventilador Tron. Ele ficava no. Ele fica jogando. Ventilando lá uns cavalos dentro de uma baia. Um único cavalo. E ele deu uma parada. O cavalo deu um coice nele e ele parou. E depois que parou, ele. O cliente lá foi colocar pra girar e já não girou mais. Só que quando chegou aqui eu vi que ele tá com o rolamento ruim. Então o cliente quer ele para 20 minutos. E eu não tenho o rolamento aqui. Eu tenho o rolamento de outros aparelhos que já foi usado o rolamento, que pode estar em boas condições, mas nem isso ele não quer, porque ele quer o mais rápido possível. Aqui ele ficou de voltar em 20 minutos, para eu ter lubrificado esse rolamento aqui com óleo mesmo, e voltar para colocar lá, porque o ambiente lá é quente. E esse ventilador ele puxa o ar de uma janelinha que tem. Então vamos tirar esse coisa aqui. Tiramos ela, que eu pensei que fosse dar um pouco mais de trabalho. E aqui é o seguinte, é lubrificar somente com óleo mesmo. Porque, cara, ele até ia comprar um ventilador desse, só que agora um ventilador só chega lá amanhã. Aliás, somente amanhã é que um ventilador chega da cidade aqui. E lá não pode passar a noite sem ventilador, nem que seja um ventilador que vá somente até 10 horas da noite. Mas tem que ter alguma coisa. A gente faz esse apressado, acaba que a gente não tem tempo nem de pegar uma ferramenta adequada para trabalhar, porque a pressa é inimiga da perfeição, viu? Essa é inimiga da perfeição, meu camarada. Quanto mais você quer fazer mais rápido, mais o risco de demorar mais é um maior também. E ainda quebrou isso aqui, ainda. Vou ter que arrumar uma coisa desse aqui para botar na parede. O bicho tá feio, meu camarada. Tá feio. Isso aqui ele fica dentro de uma baia de cavalo. Aí o cavalo deu um coice nele. Isso aqui já não funciona não, viu? Só a oscilação dele já não funciona, ele fica parado direto lá. Certo, destrava ele por aqui mesmo, porque se ele destravar por aqui, a gente já manda o jeito que tá aqui, viu? Para fazer em 20 minutos como ele quer, isso aqui é o máximo que a gente pode fazer. Hein? É o máximo, camarada. Ele quer para funcionar somente agora o resto da tarde, que é para quando for amanhã ele chegar com outro. Ele só vai poder colocar outro ventilador no local amanhã. Aí talvez, quando depois que a gente colocar que ele trouxer o outro. Aí pode ser que a gente, que ele venha pra cá de novo, pra gente trocar esse
esse rolamento. E aqui a gente vai botar esse aqui somente para ele continuar girando, mas não é... Isso aqui não vai... isso aqui é óleo de motor. Motor de carro de moto, viu? Mas esse rolamento aqui está totalmente estragado. Isso aqui a gente sabe que o negócio é assim. O bicho está com dois capacitores aqui. Não sei se está os dois ligados. Capacitor. Tá, os dois capacitores ligados junto. Tá, os dois capacitores junto, meu amigo. Já passamos de 10 minutos aqui. 10 minutos. Está até quebrado aqui o coisa aqui. Isso aqui é o seguinte, se a gente fosse botar graxa, o certo é, no mínimo, pelo menos abrir o rolamento velho e colocar graxa. A gente ia passar pelo menos uma meia hora para fazer esse serviço, para desmontar ele aqui, tirar esse rolamento fora, abrir o rolamento e colocar graxa. Mas o rapaz está ali esperando ali. Né? Coisa ali, me deu apenas 20 minutos para fazer aqui e ele sabe que não vai dar para botar graxa aqui. Vou procurar um bicho desse aqui, ainda vou procurar ali, ó. Mas de repente o filme pifou, a turma toda logo vaiou. Apagaram as luzes, luzes que pronta. Olha aqui dentro, porque senão é sujo demais. Cara, agora eu acredito que o ventilador que ele comprar, por melhor que ele compre, não vai durar tanto quanto esse aqui, viu? Porque esse aqui é um... capaz de a gente voltar para colocar esse rolamento depois. E esse rolamento aqui ainda voltar para o... esse rolamento ainda voltar para o... ventilador ainda voltar lá para o local, viu? Estes ventiladores são bons. Se fosse correria toda, ainda ia arrumar uma capa para ele aqui, uma grade dessa aqui, mas não vai dar tempo não. Valeu, gente. Vamos terminando aqui.
15 minutos de serviço. O tempo tá por ali, pelo barzinho ali já esperando por ali. Então é isso aí, se você gostou do nosso vídeo, como destravar, né? Porque aí, isso aí não adianta, lubrificação, lubrificar esse rolamento aí não adianta. É somente para um por enquanto. Mas o certo mesmo é trocar o rolamento. Tira o rolamento, compra, coloca outro no local. Que aí sim, você vai ter mais muitos anos. Mas por ali não, aquilo deve ter um óleo. O rolamento é graxa. Se pelo menos a gente tivesse aberto, tivesse dado uma graxa, tudo bem. Mas como botamos somente um óleozinho ali, ele vai rodar por uma noite, talvez dois, três dias, alguma coisa assim. Mas ele falou que amanhã, lá pra, de tarde, na parte da tarde, já tá chegando com o vento lá novo para colocar, então ele vai durar até lá. Valeu, tchau!